Eu sou Lully Monteleone e hoje eu vou te levar para passear pela costa alentejana. Vou passar 6 dias numa pequena road trip aqui pela costa vicentina, costa alentejana, que fica entre Lisboa e o Algarve e que dizem que tem praias lindíssimas. Eu também não conheço, é minha primeira vez por aqui, então eu tô bem ansiosa. A nossa primeira parada é aqui em Zambujeira do Mar, onde eu vou ficar por 3 noites. E óbvio que a primeira praia é Zambujeira do Mar, essa que tá aqui embaixo, que é a praia da própria vila. Aliás, a vila é uma graça, eu vou mostrar pra vocês depois. Fica mais ou menos a meia hora de Zambujeira do Mar, que é onde eu tô dormindo. E essa praia aqui é bem interessante, que ela é bem grande e tem um rio que deságua aqui, então ali pra trás tem uma parte com uma água bem, bem calminha, bem gostosa aqui. Pra chegar em cima das pedras tem que passar pela água, né? Que é um problema, porque é muito gelado, gente. Ok, pelo menos é raso. Não vai assim muito acima do joelho, então. Muita dica pra quem quiser vir andar aqui pelas pedras pra trazer pelo menos o chinelo, né, gente? Não seja burra que nem eu e meia descalça, porque não é fácil andar aqui descalça. Rápida, só para apreciar a vista aqui, é aqui se chama Azinha do Mar, não confundir com Azinhas do Mar que tem lá próximo a Lisboa. E aqui é uma vila piscatória, então aqui não tem praia exatamente, mas é lindo, lindo, lindo. Vale a pena desviar um pouquinho da estrada para admirar aqui. Gente, a caminho de uma praia aqui, passei por esse campo que tem tipo vários bichos, tem tipo lhamas, tem zebras, tem avestruz. Tem aquilo ali, eu acho que é um bisão. Não sei se é assim o nome do bicho. Tipo, sério? Não sei de onde surgiu isso. Não sei o que esses bichos fazem aqui. E eu não sei se eu gosto disso, porque a zebra não é daqui, né? Acho que a zebra devia estar no lugar dela, solta. Não aqui. E esse outro, tem um outro bicho ali que tem o chifre também, que eu acho que é da África também. Eu não sei o nome. Mas é estranho isso, eu não tenho ideia do que seja isso daqui. Depois daquela parada bizarra para ver animais estranhos em lugares improváveis, chegamos aqui na Praia do Carvalhal. Na verdade, aquele lugar é bem aqui pertinho, no caminho. E é uma praia menorzinha e eu quero tentar entrar no mar. Mas eu sei o quanto isso é difícil aqui. Vamos lá ver se eu consigo ou não. Olha, tá gelada. Mas não tá tão gelado assim, tá muito gelado, é tipo padrões Portugal, entendeu? Não adianta. Acho que eu não vou mergulhar não, acho que vou continuar seca. Talvez passar uma aguinha assim só, porque... é muito traumatizante entrar no mar aqui, gente. O bom dessas praias com rochas é que vira e mexe forma umas prainhas menores, assim, que fica quase sem ninguém, que só tem uma família. E tipo, aí você consegue tirar várias fotos sem ninguém no fundo, gente. Parece que é uma praia deserta, mas na verdade não é, porque se você olhar ali no fundo, ó, tá cheio de gente no mar, é só nesse pedacinho que não tem ninguém. Então fica a dica, procurem cantinhos escondidos das praias. Amanheceu super nublado lá em Zambujeira do Mar, mas aqui em Portugal existe uma coisa que se chama microclima. Então, enquanto num ponto tá super fechado, frio, super feio o tempo, se você anda alguns quilômetros já abre o sol. Então foi o que eu fiz, peguei o carro, vim aqui dar uma volta pela estrada e olhem que lindo, mas vocês podem ver que tá bem nublado ainda, mas aqui exatamente tá sol. E ali, ó, cadê? Tem um farol. Vamos lá visitar esse farol agora.
chegamos aqui no Cabo do Sardão, que é onde tem o farol do Sardão. E esse farol é bem interessante porque ele foi construído virado errado. Ele foi construído virado para a terra em vez de virado para o mar. Porque acho que o engenheiro se confundiu na hora de ler a planta, né, gente? Porque se a gente confunde direita e esquerda, por que o engenheiro não pode se confundir onde está o mar? É tão difícil de ver, né? Enfim. Mas aqui é bem interessante, apesar do tempo hoje estar bem coberto para lá, então nem dá para ver a diferença entre o mar e o céu. De qualquer maneira, lindo, lindo, lindo. E aqui na Costa Vicentina tem vários trilhos, várias trilhas para você fazer entre uma praia e outra, entre um ponto e outro. Então tem muita gente que faz toda a costa só andando a pé, corajosos, e vai parando em várias vilazinhas, várias aldeias para descansar. Então são quilômetros e quilômetros de trilhas sinalizadas e falam que é lindo, lindo, lindo. Eu prefiro fazer essas trilhas de carro, né, gente? Muito mais meu jeitinho. Mas se você gosta de andar, aqui não faltam trilhas para você se divertir. Um pouquinho por alguns miradouros para ver paisagens incríveis. Vim aqui para essa praia, que é a praia de Almograve. É bem pertinho de Zambujeira do Mar também, fica mais ou menos meia hora. E é linda, é linda, é linda. Ela é enorme, tá vendo? E meio que é dividida em duas. Então tem a parte de lá, que tá mais próxima à cidade, então consequentemente é um pouco mais cheia. E a parte de cá, que é bem tranquila. Da praia é bem legal porque aqui tem várias rochas e fica bem rasinho aqui, tá vendo? E bem calminho. Então tem uma galera que tá até andando ali naquelas rochas. Eu não vou fazer isso porque ali já tá um pouquinho longe demais, sabe? Mas é bem, bem bacana. Tem um único problema que tá cheio de alga aqui, tá vendo? Que tem a diferença de cor. E aí fica um senhorzinho catando umas algas. Eu acho que é esta vermelha aqui. Ups! Ai, que aflição! Esta vermelha aqui, que eles falam que eles juntam com álcool e que serve pra dor nas costas. Então, receitas, gente, receitas. E outra coisa boa daqui é que como é raso, você não precisa se molhar inteiro, né, gente? Porque a água é muito gelada. Muito, muito gelada. Então eu sou dessas, eu só entro até a cintura. Dali pra cima eu fico seca porque não dá, é o suficiente pra refrescar. A maioria das praias aqui não tem bar na areia mesmo e não se vê gente passando e vendendo nada. Então, assim, tem bares próximos, mas nunca na areia. Então, uma boa maneira de economizar aqui é trazer uma farofa, né, gente? Trazer sua própria marmita e assim você come na areia e ainda economiza um pouquinho, né? Nada como sair com os locais, né, gente? Sair com o Diogo do hostel que eu tô hospedada aqui em Zambujeira. E aqui na vila mesmo, tipo coisa de 200 metros, tem esse lugar incrível. Olhem isso. Olhem a cor deste mar. Chama Lajinha. E na verdade tem um trilhozinho aqui pra descer pra cá, coisa de 5 minutos. É bem pertinho, bem tranquilo mesmo. E é lindo, lindo, lindo. Eu tô encantada com a cor desse mar. Só que não é gelado, né, gente? Eu queria muito uma foto ali, toda diva, sabe? Boiando, né, linda. Acho que não vai rolar.